Aqui, estamos reunidos aqui com um propósito, o propósito de saber quem somos nós, quem sou eu. Alguma vez vocês fez essa pergunta para vocês? Quem sou eu? Mas eu sei qual é meu nome. Meu nome é Pablo, espiritual, meu nome é espiritual, e Padma Navadas, e todos os devotos aqui, eles têm um nome espiritual, mas esse é meu nome. Meu nome é Pablo, ou Padma Navadas. Eu moro na rua, eu estou morando na agora, em Portugal, etc. Mas eu sou psicólogo, eu trabalho aqui, lá, etc. Mas quem sou eu? Eu sou este corpo? Ou quem sou? Quem sou eu? Eu sou um alma. Eu sou uma alma espiritual. Mas o que significa isso? O que significa isso? Ser um espírito. O que significa isso? Uma alma. O que significa isso? Que nós temos um propósito aqui neste mundo. Aqui neste plano material temos um propósito. Qual é esse propósito? Servir, fazer serviço. Serviço tem um nome em sânscrito, que é a língua antiga da Índia, sânscrito. E esse nome, serviço, é seva. Mas, se eu pergunto para mim mesmo, quem sou eu? As escrituras védicas, os Vedas, Puranas, Upanishad, eles sempre estão falando que nós não somos este corpo. Nós somos um espírito, um alma. Então, qual é o propósito dessa alma? Ser serviço, seva. Porque as escrituras védicas, Vedas, Puranas, Upanishad, falam que nós somos servos eternos. De quem? De Deus. De Deus, de Krishna, neste caso. Nós falamos Krishna para Deus. Então, nós somos servos eternos de Krishna.
diversos roupas hai Krishnera Nitya Dasa. Krishnera Nitya Dasa. Nitya. O que significa Nitya? Eterno. Dasa, servo. Krishnera, servo eterno de Krishna. Mas, como nós podemos fazer serviço? O que significa ser um servo de Deus? Neste Kali Yuga, em la era atual, a que nós estamos vivendo agora, fazer serviço, fazer serviço para Deus, para Krishna, significa uma coisa: cantar os santos nomes de Deus. Quais são os santos nomes de Deus? Esse Mahamantra: Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Cada vez que nós cantamos esses nomes, nós estamos fazendo serviço para Krishna. Quando nós falamos Krishna, Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, nós estamos chamando Krishna. Krishna, por favor, vem comigo, por favor. Como eu vou servir para você? E a maneira mais simples de servir a Krishna é cantando seus nomes em esse Mahamantra. Neste Kali Yuga se descreve, nas escrituras védicas, se diz que nós podemos atingir facilmente a Deus, a Krishna, com uma atividade, cantando os santos nomes. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Cada vez que eu canto os nomes de Krishna, eu estou ficando com ele. Krishna está aí comigo. Krishna está aí olhando o que estou fazendo, o que estou dizendo, etc. Quais são minhas atividades aqui neste plano material. Krishna está aí comigo. Cada vez que eu canto os santos nomes, Krishna, ele faz presente. Ele faz presente aqui comigo. Então, a maneira mais fácil de atingir Krishna, atingir a Deus, é cantando os seus nomes, seus santos nomes. Por favor, desculpem minhas ofensas, minhas erros no português. Mancha kalpa tu vesta krita siro de etapa de danapa. Sobre seva, serviço, sim? Que essa é a nossa a função da alma, né? Esse é o Dharma. Você já ouviu falar na palavra Dharma? Dharma quer dizer a natureza, aquilo que não pode ser retirado. Por exemplo, o fogo tem um Dharma.
A luz do fogo não pode ser retirada, o calor do fogo não pode ser retirado. Isso faz parte do fogo, é dele, é intrínseco. Certo? Da mesma forma, a alma, né, ela tem esse dharma de serviço. Né? O Senhor, ele é o objeto do serviço, Deus. Né? A quem devemos servir? Né? Eu posso pensar, não, eu devo servir as outras almas, por exemplo. Ou devo servir meu corpo. Ou eu devo servir ao meu país. Ou devo servir a minha família. Né? Certo. Família, pátria, mundo, natureza. Todas essas coisas são temporárias. Esses dharmas de servir essas coisas são todos temporários. São dharmas temporários. Certo? Ou seja, não é o dharma da nossa alma. Né? São dharmas, são objetivos que a gente pode estabelecer na nossa vida. Qual é o nosso objetivo? Eu posso estabelecer aqui, pensar, né, sobre quem eu sou e pensar, o meu objetivo, por exemplo, eu sou psicólogo, o meu objetivo é tratar a mente das pessoas para que elas deixem de sofrer. Né? Elas estão sofrendo muito, então eu quero que elas parem de sofrer. Ok. Esse dharma é temporário, porque é um dharma que está relacionado ao corpo material. Sim. É temporário isso. Esse corpo material é temporário. Certamente, se nós nascemos, nós iremos morrer. Né? Todos que nascem, morrem. A gente vai morrer. Em algum momento, amanhã, depois de amanhã, daqui a 10 anos, 100 anos, a gente vai morrer. Então, esses dados que são relacionados, esses objetivos que são relacionados ao nosso corpo, eles são todos temporários. Certo? Ou seja, meus relacionamentos nesse mundo também são temporários. Certo? O meu relacionamento com minha mãe, com meus irmãos, com meu pai, com meus as pessoas da minha pátria, né, as pessoas do meu bairro, tudo isso é temporário. Então, mas qual é o meu dharma eterno? Qual é o meu objetivo eterno? Esse dharma que eu vou continuar, vou fazer, né, eu posso fazer nessa vida, posso fazer na próxima vida, e na próxima vida, e na próxima vida, como satisfazer, cumprir esse dharma eterno? Certo? Ok. Então é para isso que Shripadvaita Nathavana Maharaj está aqui. Ele vem falar desse dharma eterno. Né? Como a gente pode satisfazer esse objetivo eterno? Né? Se a gente satisfizer esse objetivo eterno, a gente vai ser feliz para sempre. Né? A gente pode direcionar nossa energia para coisas temporárias e pode também direcionar nossa energia para algo eterno. Quem é eterno? Deus. Né? Deus é eterno. E eu posso tentar regar uma árvore, assim, tentar satisfazer cada folha da árvore e cada flor da árvore, né, molhar folha por folha. Mas isso não vai satisfazer nem as folhas, nem as flores, nem os galhos. Na verdade, se eu regar a raiz dela, a raiz da árvore, então todas as folhas vão ser nutridas. Sim? Então, como eu posso satisfazer, como eu posso servir de fato a todas as entidades vivas, servir de fato a todos, né? Se eu servir a Deus, né, então esse objetivo será cumprido. E eu estarei fazendo o meu dharma eterno, né? Meu dharma eterno é servir, minha função eterna é servir a Deus. Só assim eu posso ser feliz. Claro que se eu tentar ser feliz aqui nesse mundo, eu vou conseguir muito dinheiro. Assim eu vou ser feliz. Aí eu consigo muito dinheiro. Ah, eu quero ver o Titanic agora. Aí, pá, né? Qualquer coisa pode acontecer. A gente não vai ser feliz nesse mundo. Esse mundo não existe para a gente ser feliz aqui. Né? Esse mundo não foi feito para a gente ser feliz. Todas as felicidades que existem aqui são temporárias. Né? Agora existe um jeito de ser feliz eternamente, um jeito de a nossa mente não ficar perturbada, né? Que é se a gente se identificar com esse verdadeiro eu. Assim a gente vai ser equânime em todas as situações, eu não vou me perturbar porque eu sei, não, isso aqui é temporário, vai passar. E com a felicidade que venha muito grande, eu também vou pensar, não, eu não vou ficar me empolgar tanto porque isso também é temporário. Né? Então, só uma maneira de ser feliz de fato. Né, que é a gente cumprir o nosso dharma eterno, que é servir a Deus. Como a gente vai servir a Deus? O Prabhu falou aqui, nessa era Kali Yuga, a era que a gente está agora, as escrituras falam que existem quatro eras: Satya Yuga,
Dwapara Yuga, Treta Yuga e Kali Yuga. Essa é a quarta era no universo material. São infinitos universos, eles são criados, destruídos, criados, destruídos. É, enquanto a gente estiver nesse ciclo de nascimentos e mortes, gerando karma, a gente vai estar em algum universo material executando algo, alguma coisa, como nesse corpo humano ou no corpo de um animal, né? Mas pela nossa extrema boa fortuna, a gente recebeu um corpo humano. Nesse corpo humano, né, depois de ter passado por... As escrituras falam de 8 milhões e 400 mil espécies de vida. E a gente recebeu essa forma humana. Nessa forma humana, diferentemente dos animais, os animais eles comem, dormem, se defendem, se acasalam. E o ser humano, ele consegue discernir o que é bom, o que é ruim, escolher o que fazer. Os animais, eles agem por instinto. Então, nesse corpo humano, a gente tem a capacidade de escolher o que fazer, de fato. É um livre-arbítrio, né? Então, a gente pode escolher. Né? Aqui, a gente pode escolher que karma eu vou gerar, se eu vou gerar um karma bom, se eu vou gerar um karma ruim, ou se eu não vou gerar karma, né? Mas como não gerar karma? Porque todas a gente está sempre agindo aqui nesse mundo. Estou respirando. Mesmo que eu não queira fazer nada, vou ficar numa montanha, meditando, eu vou estar gerando karma, porque eu vou estar respirando. Certo? Então, karma sempre está sendo gerado. Mas existe uma forma de a gente sair desse ciclo de nascimentos e mortes, né? Que é fazer o nosso dharma eterno. Se a gente, de fato, está identificado com esse dharma eterno, a gente deixa de gerar karma. Todo karma é destruído. E a gente pode, de fato, fazer o que é a nossa função eterna, né? Que é servir a Deus. Eu vou parar por aqui, porque outros devotos devem falar, talvez, ou o Shubhadra Maharaj vai falar, ele vai falar muito melhor. Então, vou te falar para o Shanti, para você me perguntar. Vocês entendem português aqui? Português do Brasil? Não, vai falar. Hare Krishna. Então, como a gente estava falando um pouquinho sobre o Mahamantra, né? Um grande mantra, grande poder místico e a realização que ele pode nos dar, a autorrealização. Então, eu queria contar para vocês uma história que vai explicar um pouco para a gente sobre a essência da vida humana e também como é poderoso a gente receber um mantra de um santo, tá? É uma história para vocês. Tem até um livro aqui que a gente também vai distribuir no final, chama-se Upakhyanupadesh. É um livro aqui muito interessante. Vou mostrar aqui para vocês, ó. Para o Niri. Tem aqui, ó, Upakhyanupadesh. Esse livro aqui, gente, é o seguinte. São histórias da Índia antiga que têm ensinamentos muito profundos mesmo. Então, nesse caso, tem uma história que eu queria contar para vocês. Porque as escrituras falam o seguinte: Ladasu Duralabamidam, Bamusam Babante, Manusha Marcadam, Anitam Apiha Dira, Trunam Jateta Napate, Anumerito Java, Nurushia Shai Vishai Kalum, Sabata Sela. Significa que, na verdade, a gente está reencarnando em várias espécies. E em todas as espécies a gente obtém prazeres materiais: comer, dormir, se acasalar, se defender. Mas só na vida humana a gente pode alcançar a autorrealização. E antes da gente morrer, o mais rápido possível, a gente tem que tentar fazer isso. E que a gente só obtém esse corpo humano, a oportunidade de reencarnar como ser humano, depois de nascer em todas as outras espécies. Ouviram? Prestou atenção? Entendeu o que eu falei?
só depois da gente já ter nascido em todas as outras espécies de vida, gatos, cachorros, plantas, bactérias, vírus. Tem gente que diz que vírus não é um ser vivo. Então isso é meio, né? Então, bactérias, plantas, animais, tá? Então só depois que a gente reencarna em todas essas espécies, a gente pode reencarnar como um ser humano. Então eu queria contar pra vocês uma história, gente. Uma história pra gente pensar um pouquinho nisso. Uma história muito rápida. A história é a seguinte. Era uma vez um parque. Hoje de manhã eu visitei uns parques aqui muito bonitos. Aqui tem parques lindos, né? Então vocês conhecem um parque assim bem bonito, com uma árvore linda, gigante. E vocês sabem, quem que mora nas árvores? Os pássaros. Os passarinhos, né? Então os passarinhos moram nas árvores, né? Então assim, então o que aconteceu? Tinha um santo que ele viajava muito, como nosso guru, como eu falei pra vocês. Ele tá sempre viajando, né? Como se fosse água. Ramta Jogi Berta Pani, tá sempre fluindo. Porque os santos, eles são desapegados. Eles não têm apego, eles não têm casa, eles não têm família. Mas não é assim, porque eles têm o quê? Amor por Deus. Então, assim, eles sentem que todo lugar é a casa deles, toda a família é a família deles, todo mundo é seu filho, sua mãe, seu pai. Eles se sentem em casa no mundo inteiro, porque eles veem que Deus está em toda parte. Então, eles não param de viajar só para poder inspirar a consciência divina no coração de todo mundo. E aí, uma vez, um santo, como o nosso guru, chegou num parque, como se fosse aqui em Lisboa, e aí ele viu uma árvore muito grande, muito bonita, resolveu sentar para meditar embaixo da árvore. Então, quem é que gosta de meditar, né, fazer mantra, né, a gente recita, né, vários mantras, por exemplo. Meditação, o mantra um é o próprio Senhor Supremo. A cara eu te dizer Krishna, sarva leka naeka. O cara pra que tirada, madiva bhatika. Na verdade, o om é, na verdade, exatamente todas as almas servindo amorosamente Deus, com a sua potência divina, chama tirádica. Aqui não tem o om aqui, ó, que lindo, ó. Aqui, Guilherme. O om esse. Muito bonito. Então. Tem ele também, ó. Então, o que aconteceu? Esse santo tava fazendo meditação, e aí o que aconteceu? Tinha vários pássaros. Tá acompanhando a história? Tá acompanhando? Tinha vários pássaros na árvore, né? Havia muitos pássaros na árvore. E aí a natureza dos pássaros é que eles... Que igual a natureza dos pássaros? Suja a nossa roupa. Como é que chama? Defecam, né? E aí o que aconteceu? O santo estava fazendo a sua prática espiritual, cantando om, meditando em Deus, embaixo da árvore. E os passarinhos ficavam... Né? A bazuca na árvore, chama, né? Sujando o pássaro, o sado, sujando a roupa dele. E aí o que aconteceu? Foi que o santo... Os santos são muito tolerantes. Tem que chamar a Karunikas, Suridão, Sabadehinam, Adyata Satrava, Santá, Sadurão, Sadubushanam. Qual a qualidade de um santo? Primeira qualidade, eles são tolerantes. Eles toleram tudo. Eles não têm raiva de ninguém. Eles não têm inimigos. São amigos de todos os seres vivos. Eles não têm esse ego, assim, me tratou mal, fez isso comigo. Honra de honra para ele é a mesma coisa. Então os passarinhos estavam fazendo, né, defecando em cima dele, e o santo continuou absorto. E tudo sujo, não se importou. Ele nunca chegou a falar mal daqueles passarinhos, esses passarinhos que ficam defecando em mim, esses passarinhos que não param de fazer barulho, ficam tim, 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 a noite inteira, não deixam eu dormir. Não. O santo nunca falou nada. Tá prestando atenção? E aí o que aconteceu? Os pássaros se sentiram o quê? Tocados. Então é assim que os santos tocam as pessoas. Eles são um exemplo vivo de santidade. Exemplo vivo de amor por Deus, de rendição. Então você fica até surpreso. Nossa, existe alguém assim? Alguém com caráter tão puro? Alguém tão entregue? Alguém tão santo? De verdade, eu ouvi falar sobre isso na Bíblia, sobre Jesus, mas eu nunca conheci alguém assim. Então os santos tocam as pessoas quando eles simplesmente são quem eles são perto de nós. A gente fica tocado. Então aqueles passarinhos ficaram tocados. Vieram até o santo e pediram assim: olha, santo, você nunca falou mal da gente, apesar de a gente defecar em você todo dia. Todo dia a gente defeca na sua cabeça. Você nunca falou nada. A gente queria pedir do Senhor alguma instrução espiritual. Você pode dar pra gente alguma coisa boa?
Aí o santo falou assim, olha só, realmente eu não, eu sei que vocês defecam, não tem problema, é como vocês são. A sua natureza é fazer isso, e a minha natureza é meditar em Deus. O santo falou, eu vou falar o seguinte, eu vou dar para vocês um mantra. Vou dar para vocês um mantra e vocês têm que cantar esse mantra. Tá prestando atenção? Qual é o mantra que ele foi dar? O santo deu um mantra, tem aqui nesse livro essa história. O mantra foi o seguinte, essa história tem um mantra que é um pouquinho complicado, que é em Hindi, que é a língua da Índia. E aí eu vou resumir, o mantra é assim. A primeira linha do mantra, o santo vai e fala assim. Vocês podem repetir comigo? Podem repetir o mantra? Sim. Não ouvi, gente, pode? Sim. Obrigada. Então tá bom. Então o mantra é o seguinte, Ekdin. Ekdin. Falou? Ekdin. Ekdin. Tá repetindo. Sikari. Sikari. Aega. Aega. Significa um dia o caçador vai vir. Isso é em Hindi, da língua da Índia. Segunda linha, tá bom? Ó, então, um dia o caçador vai vir. Esse é o mantra. Mantra é uma coisa com um poder místico, né? Então, uma linha, segunda linha. Jal. Jal. Bicha. Bicha. Ega. Ega. Isso. Significa que ele vai colocar uma armadilha, uma rede, uma armadilha. Terceira linha. Dana. Dana. Da lega. Da lega. Significa que ele também vai colocar vários arrozinhos, vários grãos. Agora, a quarta linha que é a conclusão da história. Então, um dia vai vir um caçador, ele vai botar uma armadilha, ele vai botar uns grãos. Agora, a quarta linha é a conclusão. Lobse. Fasma. Nehi. Não fiquem presos na armadilha por causa da gula de vocês. Então, olha só, mantra. Então, o guru, o santo, falou isso para os passarinhos. Vai vir um caçador, ele vai tentar pegar vocês, vai botar uma armadilha, vai botar grão de arroz. Não tentem pegar, senão ficar presos. Então o santo deu esse mantra e falou, olha, cantem esse mantra e qualquer problema na sua vida, lembrem-se de mim que eu vou ajudar vocês. Mas como é natural, nem todo mundo cantou. Nem todo mundo gostou cantando o mantra. E aí o que aconteceu foi o seguinte. Passou um tempão, o santo foi embora, porque os santos estão sempre viajando, como eu falei. Então o santo foi embora. E aí o que aconteceu? O que aconteceu foi o seguinte, que um dia de fato veio um caçador até ele. Chegou um caçador. Quando o caçador chegou, os passarinhos viram aquela... Que o caçador botou uma armadilha, botou vários grãos de arroz, mas os passarinhos esqueceram do mantra e foram pegar o grão de arroz para comer. E aí o que acontece? Eles foram comer o grão de arroz, ainda pensaram, ai que beleza, tem quantos grãos de arroz, não precisamos caçar hoje, que maravilha. E aí o que aconteceu foi que eles ficaram presos. Porque tinha realmente um caçador e o caçador fechou a armadilha. E aí os passarinhos, ai meu Deus, ficamos presos, e agora o que a gente vai fazer? O que a gente vai fazer? Nossa, o guru falou que tinha isso que ia acontecer, o mantra que ele tinha dado pra gente. E aí o que aconteceu? Como é que era mesmo o mantra que o guru deu? Ai, aí eles tentaram se lembrar do mantra. Vocês lembram do mantra? Já esqueceram tudo? Já esqueci. Em português, pelo menos, vocês lembram? Não. Não? Em português, você lembra? Qual que é? O mantra? Caçador, um caçador? Vai pôr uma armadilha e depois vai deixar os grãos. Isso. E... Não, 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 não fica atrapalhado pela água. Não fica preso por causa da cobiça, da gula, da vontade de comer os grãos. Então eles lembraram do mantra, assim, juntos, tentando se lembrar e pensaram, nossa, realmente a gente não seguiu o mantra e ficamos presos. E agora, vamos fazer o quê? E aí o que eles fizeram? O guru também falou pra eles, qualquer problema, lembre-se de mim, que eu vou salvar vocês. Então os pássaros ficaram juntos dentro da armadilha, da rede, e começaram a cantar o nome de Gurudeva. Jaya Gurudeva, Jaya Gurudeva, Jaya Gurudeva. Inspirou o coração deles, eles começaram a bater asa junto. Bater asa junto. Imagina essa cena. O caçador foi ali do outro lado do rio fazer um negócio. E aí, ele, quando ele viu, tinha a rede inteira de pássaros presos voando assim no céu. Porque os pássaros começaram a bater com harmonicamente, né? Assim que fala. Todos batendo asa juntos. E aí, eles começaram a voar no céu. E aí, o que aconteceu? Nisso, eles conseguiram voar para o outro lado do rio. Tinha um rio lá gigante. Um rio muito forte. Volumoso. Aí eles caíram do outro lado do rio, os pássaros, mas eles continuavam dentro da rede.
Só que o caçador não conseguia chegar lá, estava muito longe. Está acabando a história, gente, está acabando. Um minuto. O caçador estava muito longe e os pássaros presos na rede. Mas olha só o que aconteceu. Olha só, esse fim da história, desenlace. Quando os pássaros caíram, eles vomitaram os grãos. Porque vocês conhecem os pássaros, eles não engolem, né? Eles guardam aqui no papo, já viu? O pássaro cisca, né? E come, e digere depois. Já viram isso? Então, aí o pássaro vomitou, os pássaros todos vomitaram o grão, o arroz que eles comeram. Nisso vieram os ratos. Olha só a história. Os ratos. Tem aqui um rato, né? Um bairro daqui, né? Os ratos vieram, comeram aquilo ali. Nisso que os ratos vieram, eles o quê? Fizeram o quê? Abriram. Abriram o quê? A rede. E os passarinhos voaram no céu. Livres. Então, assim, o ensinamento dessa história é o quê? Que a gente sempre tem que cantar o mantra. Então, o Gurudev, ele veio aqui hoje, lá da Índia, e veio falar pra gente a importância do mantra. Mantra Hare Krishna. E ele vai dar pra todos nós esse mantra, pra gente cantar todo dia, nem que seja um pouquinho. 10 minutinhos de manhã, 10 minutinhos à noite. E a gente deve cantar todo dia. E se a gente cantar, a gente vai ficar salvo de todo problema em toda a nossa vida. E muito abençoado. Com muita fé a gente deve cantar esse mantra. Então, eu agradeço muito a oportunidade que Deus me deu de estar aqui hoje com esse grande santo que é Gurudeva. Obrigada também por me receberem aqui todos vocês, aqui de Lisboa, para poder estar aqui ouvindo essa palestra tão especial hoje. Tá bom? Já é sua Gurudeva aqui. Yeah. Eu não sei mesmo o que falar, então vou mesmo só dizer que é um privilégio, é um sonho realizado. Gurudev vir a Portugal, vir a Lisboa. Há anos que os devotos estão com esperança que ele viesse, então... E então, finalmente, aconteceu pela misericórdia de Gurudev, aqui está hoje. Obrigado a todos por virem. É uma grande oportunidade. Eu não consigo ainda sequer realizar alguma parte de mim intelectualmente, que entendo o privilégio que é estar aqui. Intelectualmente entendo isso, mas não é realizado, mas sei que é um privilégio. Podíamos estar noutro sítio, fazer outras coisas, mas acho que os que escolheram vir aqui hoje, por um motivo ou outro, são privilegiados e acho que vai deixar uma impressão no coração positiva. É uma coisa que se diz que, parecido com o que Tarani Gopi estava a dizer, que só uma vez cantar uma mantra pode nos salvar e só um momento com uma alma santa também nos pode salvar. Portanto, espero que tirem o máximo proveito disto. Arrivo. Thank you.
Gurave Gaura Chandrayam Radhikai Tadalaye Krishnaya Krishna Bhaktaya Tadbhaktaya Namo Namaha Namo Mahavadannaya Krishna Prema Pradayate Krishnaya Krishna Bhaktaya Tadbhaktaya Namo Namaha Vande Guru Pada Dandam Bhakta Vrinda Samannitam Sri Chaitanam Prabhum Vande Nityananda Sahoditam Nanda Nandanam Vande Radhika Charanodayam Gopinam Samajuktanam Vrindavana Manu tavaivasmi najivami taya vina iti vigyayate radhe tang nayami charanantike Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhar Shri Vasadi Shri Gaura Bhakta Vrinda Hare Krishna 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 Hare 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 Rama Hare Rama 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 Hare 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 Krishna Hare Krishna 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 Hare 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 Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Rama, Hare Rama. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Or your language are there? Portuguese. Yeah. Yeah, she loved to learn the wrong thing. So we'll dance it. First of all, I offer my humble, respectful obeisances, lotus feet of Gurupad Varma, Nitya Lila
Pravishtam Vishnupad Ashtotara Satasya Srimad Bhakti Vedanta Srila Bhavan Goswami Maharaj and Nitya Lila Pravishtam Vishnupad Ashtotara Satasya Srimad Bhakti Vedanta Srila Narayana Goswami Maharaj. Simultaneously, offer my humble, respectful Dandavat Pranam, Lotus Feet of Nitya Lila Pravishtam Vishnupad Ashtutra Satasya Srimad Bhakti Vedanta Srila Swami Maharaj and all senior devotees and all Vaishnavis and presented all of my respectful guests. Primeiramente, eu queria prestar minhas mais humildes e respeitosas reverências aos pés de lótus do meu mestre espiritual, Nitya Pravishtam Vishnupada, Srila Bhakti Vedanta, Srila Vamana Maharaj e a Nitya Pravishtam Vishnupada, Srila Bhakti Vedanta, Srila Narayana Goswami Maharaj. Minhas reverências também a Nitya Pravishtam Vishnupada, Srila Bhakti Vedanta Swami Maharaj e também a todos os devotos sêniores, Vaishnavas e Vaishnavis. E minhas reverências a vocês e meus convidados, muito respeitáveis presentes aqui hoje. Just I want to speak few words. I'll not take too much of time. Queria só falar algumas poucas palavras para vocês. Eu não quero tomar muito tempo que vocês têm. Because you are so kind, staying so long time, you also sitting here. Vocês, né, tão gentis, estão sentados aqui há tanto tempo, né, esperando eu chegar. Vocês conseguem ouvir aí do fundo? Now I have come to Brazil. Eu acabei de chegar do Brasil. Then this is my first time. I'm in Portugal. Minha primeira vez aqui em Portugal. First I arrived in Portugal, Porto. Eu cheguei em Porto, primeiro lá em Porto. And then I was staying just one day in the house of Manmohini Devi Das. Aí quando eu cheguei em Porto, eu passei uma noite na casa dessa devota que está aqui, ó, Manmohini Devi Das. She is very kind. She also arranged very nice program in her city. Dá para fazer o mesmo tempo. Ela arranjou de forma tão maravilhosa uma programação lá em Viseu, na cidade dela, estava em Viseu. Then, next day, tomorrow, yesterday, we also, another place, in the place of Suchandra Devi Dasi. E ontem, depois de Viseu, eu visitei, como é que chama? Coelhosa, a cidade lá onde mora uma devota chamada Suchandra Devi Dasi. Then today third day. Aí hoje é aqui meu terceiro dia em Portugal. And now you come here, Lisbon. Estou aqui agora em Lisboa. So traveling, no? One place to another place. Então todo dia aqui eu estou visitando uma cidade diferente de Portugal. Cada dia. So just Raranda Prabhu, he also very nicely and elaborately explained. What is the nature of the soul? O Lilananda Prabhu, que explicou aqui agora, ele falou de forma muito, ele falou muito bem sobre qual é a natureza da alma. Just I want to say to you, we are not this body, we are soul, atma. Eu queria falar para vocês uma coisa. Eu queria falar que nós não somos o corpo, nós somos a alma. Have you faith about atma? Quem aqui acredita na alma? Levanta a mão, por favor. Quem acredita na alma? Quem acredita na alma? Ok, thanks. Obrigado. What is atma? O que é a alma? The spiritual things. Atma, that is called the part and parcel of Lord. A alma é espiritual e a alma é uma parte integrante do Senhor Supremo. That Srimad Bhagavad Gita, Krishna says to Arjuna, Mami Vangso, Jiva Loke, Jiva Bhuta, Sanatana. Atma, that is called soul, the part and parcel of Lord, and eternal and transcendent. Na Bhagavad Gita, Deus diz que a alma é uma parte integrante dele, e eterna e transcendental. So, when you believe about Atma soul, then what is the nature of the soul?
quando a gente tem essa fé na alma, acredita na nossa alma, aí vem a pergunta, qual é a natureza da alma? According to science, very clearly explained, if anything exists in this world, that the nature inside, dharma. A ciência explica o seguinte, toda substância que existe tem uma propriedade inerente, dharma. Such given example, water, H2O. Vou dar para vocês o exemplo da água, né? Que é o H2O. And hydrogen and oxygen mix, combine, then water manifests. Quando os átomos de hidrogênio com oxigênio se combinam, se transforma na molécula de água. And what is the nature of the water? Qual é a natureza da água? Liquid. Bom, and a água ela é líquida. Another? Outra natureza? Down. Outra propriedade da água é que ela sempre vai escorrer para baixo, de acordo com a gravidade. The spontaneous nature of the water or any liquid going down. Não só a propriedade da água, mas de qualquer líquido é que ele sempre vai fluir para baixo. Though there are many nature dharma of the water, but just I explain this, water liquid and going down. Então, apesar da água, a água tem muitas propriedades, mas eu estou aqui falando para vocês de duas. And uma propriedade é que ela é líquida e a outra é que ela vai fluir para baixo, escorrer. And same water, liquid, come in minus degrees centigrade, that can transfer its nature. Já essa mesma água que tem essas propriedades, quando ela está numa temperatura negativa, ela vai mudar sua natureza. And we also give another name also. Quando está na temperatura negativa, a água vai mudar de natureza e você vai começar a chamar ela com outro nome. What that we say? Qual é o nome que a gente chama? Ice. Qual é o nome? Yeah. Before we talk water, and now we are saying. Então ice. Antes a gente chamava água de água e agora a gente chama ela de gelo. De gelo. Before or liquid, and now solid. A água ela é líquida, já o gelo. Yeah. Sólido. But again you give the high temperature, then that ice melted and transpired in previous nature. Só que se você submeter esse gelo a uma temperatura mais elevada, né, o que vai acontecer? O gelo vai se derreter e vai voltar a virar água. É? First that is called water, then ice, again. Então era água que mudou e virou gelo. E aí depois, quando volta a virar água de novo, volta a ter as mesmas propriedades da natureza. In the same way, soul coming from the Lord. All we are the part and parcel of God. Então, da mesma forma, a alma é uma parte integrante do Senhor Supremo. Todos nós somos partes integrantes do Senhor. But if we come in this material world, then we, our nature transpire. Contudo, quando a gente vem aqui para esse mundo material, a nossa natureza se transforma. Before Atma, soul, spontaneous nature, serve to Krishna. Jive swarup hai Krishna nitya das. Or Krishna tatva shakti veda prakash. The spontaneous nature of the soul to serve to Lord. Qual é a natureza? Qual é a natureza da alma? A natureza da alma é servir a Deus, servir a Krishna. Just I tell you are theist or atheist. This is not our subject, but the absolutely truth we are trying to speak that truth. Não importa se você é teísta ou ateísta, não é essa a questão. Eu estou tentando falar para vocês a verdade absoluta. And because all the scriptures very clearly explain soul rejects this body is worthless. Todas as escrituras vão explicar que o nosso corpo só funciona porque a alma está presente dentro dele. When soul goes out, this body cannot work anymore. Quando a alma sai do corpo, o corpo para de funcionar. But who has seen soul? Quem já viu a alma aqui? Levanta a mão. Raise one hand. Levanta a mão. Quem já viu a sua própria alma? Have you seen your soul? Já viram a sua própria alma? Não. Não, né? É? Every day you are looking your own. O que a gente vê todo dia é o nosso corpo físico.
And this body also every day change. E nosso corpo está sempre mudando muito. Todos os dias. Changing or not? One day you are very small baby, then young youth, then old age, then one day down. Todos os dias nosso corpo muda. A gente era um bebezinho, uma criança. A gente cresceu, jovem, adolescente, adulto, velho. Um dia vai morrer. Because this is nature of this body. Kumaram jovanam jara. A natureza desse corpo é passar por essas fases de vida. One day we took birth from the womb of mother. É nascer um dia, né, do ventre da nossa mãe. Then we grew up. Aí depois a gente foi crescendo. Then young youth. Ficamos jovens, adolescentes. Then old age. Depois velhos. Then one day. Então a gente envelhece e morre. Because this is the nature of this body. Então essas fases da vida são a natureza desse corpo. Jatasi dhruva mittu dhruva. Janma mittasya cha. Srimad Bhagavad Gita Krishna says, who takes birth, he will be die. This is the nature. Na Bhagavad Gita Krishna diz que toda pessoa que nasce, ela vai morrer. Essa é a natureza. But atma soul eternal and transcendental. Mas a alma, ela é eterna e transcendental. Just atma goes one body to another body. All we are traveling, all we are travelers. Todos nós use this word, the journey of the journey of the soul. Todos nós somos viajantes, estamos viajando. Todos nós aqui não paramos de viajar. Por quê? Porque a gente está sempre indo de um corpo para outro, de um corpo para outro. Vive uma vida, morre, depois nasce outro corpo, outra vida. Isso é chamado da jornada, a jornada da alma. This is true. Não é verdade? Because man is mortal. Afinal de contas, o homem é um ser mortal. And one day we have to die. Todos nós um dia vamos morrer. But one thing is miracle going on this. We don't want to die. Mas uma coisa muito impressionante é que nós não queremos morrer. Ninguém quer morrer. But it is sure. Today, tomorrow, day after tomorrow, after 100 years, we have to die. Contudo, a morte é certa. Pode ser que seja amanhã, daqui a 100 anos, daqui a 10 anos, amanhã, a gente vai morrer. But this war, death, this very terrible. When we hear these things, our mind is very disturbed. Só que só de ouvir a palavra morte, a gente fica muito incomodado. É uma palavra muito terrível, não é mesmo? All we want to become immortal. Todos nós queremos virar o quê? Imortais. Imortais. But it's not possible. Mas não é possível. Because the nature of this material world, who takes birth, he will be die. Porque afinal de contas, a natureza desse mundo é que qualquer pessoa que nasce, ela morre. But those are super intelligent person. Before give up this body, have to inquire about his soul. Who am I? Contudo, pessoas sóbrias, inteligentes, antes delas morrerem, elas vão se perguntar: quem sou eu? And spiritual science discourses this thing. Who am I? Why have I come in this material world? E a ciência espiritual vai tratar exatamente desse tema. Você se perguntar: quem sou eu? Por que eu vim para esse mundo material? And eating, sleeping, defending and meeting, this is not enough in our human life. Para um ser humano, não é o suficiente você passar a vida apenas comendo, dormindo, né, a se acasalar e a se defender. Four things are common in our human life and also animals. Existem quatro atividades que são comuns à vida de um animal e à vida de um ser humano. What are the four things? Quais são as quatro atividades? Eating, sleeping, defending and comer, se alimentar, dormir, se acasalar e se defender. We are human beings. We are also eating. Nós somos seres humanos e nós também comemos, não é mesmo? What we are eating? O que a gente come? Different kinds of delicious food. Diferentes tipos de comidas deliciosas, não é mesmo? What do you want? O que você gosta de comer? He wants pasta, pizza. Ele quer um macarrão, uma pizza, uma rasa gula, que é um doce da Índia. Samosa. Samosa.
Hã? Iti. Animals, they also eat. Então a gente gosta de comer, a gente come, se alimenta. E os animais também se alimentam, não é mesmo? Animals, they cannot cook pasta, pizza, just whatever you come there. Mas um animal não consegue cozinhar uma pizza, fazer uma pizza, fazer um macarrão. O animal, ele vai comer aquilo que ele consegue no ambiente. We are human being, according our taste of the tongue, we can cook, we can eat. Nós, como seres humanos, a gente pode fazer comida, cozinhar de acordo com o que a gente gosta de comer. This is correct. Não é verdade? Animals, they cannot do. Just any kind of food coming, yeah? Easy. De acordo com o sabor que a gente gosta. Já um animal, não. O que quer que ele consiga, ele vai se alimentar daquilo. Sleeping? Sleeping. Agora, yeah? Dormir. We are human beings, we are also sleeping. Nós, seres humanos, dormimos também, não é mesmo? Animals, they are also sleeping. Os animais também dormem. Yeah? We are human beings. Very nice bed. Yeah? Soft bed, king size. Nós, como seres humanos, a gente dorme aqui numa cama king size, uma cama bem grande e macia. Very nice, beautiful, king size bed. Daqueles tipos lá da Inglaterra, bem macia, king size, bem macia. But animals, they also sleep. Só que os animais, eles também dormem. If you are rich person, then you can buy very nice, beautiful, soft king size bed and sleep. Se você for bem rico, você vai poder comprar uma cama bem macia para dormir bem, muito bem. As like Kumbhakarna, no problem. Sorry. Como se fosse um Kumbhakarna, que é uma pessoa que dormia por 6 meses contínuos. E você ainda chega até a roncar. Are animals? If you are poor, poor person, just sleep on the floor. Agora, o animal, ou então quem é pobre, dorme aonde? Dorme no chão. Não, if you are poor person. É, se você for pobre, você vai dormir no chão. You have no money to buy and soft bed, king size. Você não tem dinheiro para comprar uma cama king size, uma cama macia, você vai dormir no chão, não é mesmo? Sleeping or not? Dorme ou não dorme? Animals, they are also sleeping. Os animais também dormem. Defending, this is mine, this is yours. Agora, se defender. Defender é você dizer, isso é seu, isso é meu. We are human beings. We are also defending. This is mine, this is yours. E nós, como seres humanos, também temos, né, esse tipo de possessividade, territorialismo. Isso é seu, isso é meu. E esse tipo de briga? Sanskrit word, this is momenti and tamenti. This is mine and this is yours. Then defend come. Em sânscrito, a palavra é tameti, mameti. Ou seja, isso é meu e isso é seu. Aí isso gera uma, você querer se defender e você brigar pelo seu. You have, sometimes you can also notice street dogs. They are living one roadside. Another dogs, they are living another side. If that side dog will go that side, they will become very angry and kick up. Você já viu um cachorro de rua? Cachorro de rua? Cachorro de rua, ele tem ali o território dele, e se tá vindo um cachorro de outro lugar e tenta pegar o território ali, entrar, o cachorro de rua vai ficar muito bravo, vai começar a latir para expulsar o outro. Because everybody thinking this is my area, this is thinking this is your area. Porque o cachorro pensa, essa aqui é minha área, essa aqui é minha, é meu território. Yeah. Você vai pro seu. For this is a quarrel coming. This is mine, this is yours. Vai pro seu lado, pra sua laia. Então assim começa a briga. Isso é seu, isso é meu. But actually, what is the philosophy? Contudo, qual é a verdadeira filosofia? Everything belongs to God. Tudo pertence a Deus. Ishavasya sarvamidam jatkinjan jagatya jagat. Tene tapta bhunjita mamritya kasya siddhanam. Everything belongs to God. Tudo pertence ao Senhor Supremo. And when we give up this body, then everything will live. E quando a gente morrer, quando a gente abandonar o nosso corpo, a gente vai deixar tudo para trás. What things you will take with you when you give up your body? O que você vai conseguir levar com você quando você morrer, quando você deixar o seu corpo? O que você vai levar consigo? This is true, Aram. Try to understand this philosophy. You cannot take one piece of thread and small needle with you. Tente entender uma filosofia. Na hora da morte, você não vai poder levar consigo nem mesmo uma agulha e nem um pedaço de linha. Now living in this body, all you will think is this is mine, this is yours.
Agora que a gente está morando aqui no nosso corpo, a gente pensa, ah, isso aqui é meu, isso aí é seu. Não é mesmo? So, why I'm giving this example? Depending this way, quarreling. Animals, they are also quarreling. We are human beings, also we are quarreling. Eu estou dando esse exemplo para dizer que tanto os animais quanto os seres humanos, eles têm essa coisa de defesa pelo que é seu, pela posse. Por causa da sua própria posse, você se defender e brigar com o outro. And meeting, this is also very common. We are human beings, take care of our children. Animals, they also take care of their children. E se acasalar ou copular, isso também é muito, muito comum, tanto ao ser humano quanto aos animais. Os seres humanos, eles fazem o quê? Eles têm filhos, cuidam dos filhos, e os animais também. That's different ways. Mas cada um vai fazer de um jeito diferente. É a mesma coisa, só feita de formas diferentes. So, philosophy is that all we are doing everything. It is a common. Human life and animal. These four things are common. A conclusão que eu queria falar para vocês é que tanto os seres humanos quanto os animais, eles fazem essas quatro atividades, são iguais. But when you deeply analyze, what is the difference? Human life and animal's life. E a gente pode se analisar profundamente e ver qual é a diferença, entre a vida de um animal e a vida de um ser humano. That is called dharmena hina vasuhi samana. Ahara nidra. In our scriptures, very clearly explained, eating, sleeping, depending on meeting, four things are common. But human life and animal life, one thing is a difference. That is called dharma. Dharma means to serve to Lord. Essa é uma passagem em sânscrito das escrituras sagradas que vão falar o seguinte, que, na verdade, qual é a especialidade da vida de um ser humano? É dharma, que é o que você servir a Deus. What is the dharma? Serve to Lord. Already I do Jiver Sarup, why? Krishna. All the living entities, they are eternally servant of Krishna. Todos os seres vivos têm a natureza eterna de servir a Krishna. So our duty to how to serve to God. O nosso dever é servir a Deus. If we not serve to God, then the life is useless. Se você não servir a Deus, a sua vida será inútil, será em vão. If you not inquire about yourself, atma, soul, also useless. Se você também passar a sua vida sem se perguntar sobre a sua própria alma, a sua vida também terá sido em vão. Spiritual life means it. How to inquire about God? How to inquire about soul? O que é vida espiritual? Como é você se perguntar sobre Deus, se perguntar sobre a própria alma? So now question is how to inquire about God? How to inquire about soul? Como se perguntar sobre a sua própria alma? Como se perguntar sobre Deus? For this regard, we also discuss, you have to practice bhakti yoga, devotion, service to Lord. Devemos praticar bhakti yoga, serviço devocional ao Senhor. Bhakti yoga means, that is called devotion service. Yoga means to union. O que é bhakti yoga? Bhakti é o serviço devocional e yoga é unir. Bhakti yoga. That means we can unite with the Lord and practice the devotional service. O que é yoga? Yoga é unir. Então a gente vai se unir a Deus, buscar essa união a Deus através de bhakti, que é o serviço devocional. That is very simple. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Rama, Hare Rama.
Actually, this is Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Actually, there are 16 names and 32 syllables. A gente se unir a Deus através do amor divino, através da devoção, é muito simples. A gente deve o quê? Cantar esse mantra, Hare Krishna. O que, que é esse mantra? Na verdade, são 16 nomes de Deus, que na verdade são formados por 32 sílabas. That means Lord's sweet names. Hare means yes, Srimati Radhika. O que significa Hare Krishna? Hare significa ó, Srimati Radhika. Krishna means Krishna, who is very with the supreme personality of Godhead. Srimati Radhika, o amor personificado de Deus. E quando você fala Krishna, é Deus, a suprema personalidade, a suprema pessoa divina. So similar way, we also chant this Mahamantra. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Rama, Ramayati Rama, who always playing in our heart. E o que significa Rama nesse mantra Hare Krishna? Mantra significa Deus. Deus, ele está sempre brincando no nosso coração. He's always with you. You are not alone. Deus está sempre com você. Você não está sozinho. But you cannot see to him. Mas você não consegue ver Deus. He's your best friend, always with you. Deus, ele é o seu melhor amigo. Ele está sempre consigo. But that is called invisible now. Contudo, Deus agora está invisível. But you chant his holy names, then you can see how it's beautiful his form. Se você cantar os nomes de Deus, você vai conseguir ver a sua belíssima forma. If you want to see to him, then this chant his holy names. Hare Krishna, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama. How we chant this holy name. E como cantar esse santo nome? Como cantar esse mantra Hare Krishna? There is spiritual master. He will teach you to how to properly chant holy name. O mestre espiritual, ele vai te ensinar a como cantar apropriadamente os santos nomes de Deus. And if you learn anything, have to admission one institution. Para a gente poder aprender qualquer coisa, a gente tem que estar matriculado numa instituição, não é mesmo? Even you learn to how to play harmonium. Just to take one harmonium and play. No, this is not perfect. Até mesmo se você quiser aprender algum instrumento, por exemplo, o harmônio. Né? Não é assim você pegar e começar sozinho tentar fazer? Assim não é a forma perfeita do aprendizado. And you have to go one registered. Você tem que ir até uma instituição registrada. Then they will, then the teacher prepare you to give you lesson, teaching how to play the harmony. E aí o professor lá nessa instituição vai poder te ensinar direitinho a tocar esse instrumento, o harmônio. So actually that is called our spiritual science. That is called spiritual master who prepare it to us to how to develop our spiritual life. O mestre espiritual vai ser essa pessoa que vai nos ensinar bem apropriadamente como desenvolvermos nossa vida espiritual. You say I can do it myself, but no, you cannot get the perfect result. Aí você pode dizer, ah, mas eu posso fazer por mim mesmo, posso fazer sozinho a minha própria vida espiritual. Mas se você fizer sozinho, você não vai obter o resultado perfeito. Você tem que seguir um mestre espiritual autorizado. In our spiritual science, discourse two things. One is called Gyan, another is called Vigyan. Gyan means knowledge. Vigyan means realization. A nossa ciência espiritual explica duas coisas. Uma coisa é o conhecimento, que é Gyana em sânscrito. E a outra coisa é Vigyana, que é uma realização transcendental daquele conhecimento. If you practice yourself, then you will be the knowledge will come. Vigyan, that means realization will come.
by the conscious master, spiritual master and Lord. Então, se você fizer uma prática espiritual, você vai alcançar Vijnana, que é a realização espiritual, né? A percepção profunda, transcendental daquele conhecimento. É? Mas isso só vem, essa realização e vivência transcendental, só vem pela misericórdia, pela graça do mestre espiritual e de Deus. Science also discusses these things also. One is called theoretical, another is called practical. Até na ciência, né? A gente também tem isso. Tem o conhecimento teórico e o conhecimento prático. É? Theoretically, you know, if you go to the school, college, science, explain everything, science, and H2O, how is, yeah, is, you can learn. That is called theory. Então, a teoria, né, conhecimento teórico, a gente aprende na faculdade, na escola, né, química, H2O, as moléculas, a gente aprende tudo na teoria, não é mesmo? A practical, you have become the laboratory. And you can see. And the teacher talk to you, or give lesson to you, and you properly explain to you how hydrogen and oxygen mix together and manifest water. Já no laboratório de química, na aula prática, a sua professora vai te mostrar, vai mostrar para você na prática como que o hidrogênio se combina com o oxigênio e forma a partícula de água, a molécula de água. In the same way, your spiritual science discourses these things. You associate with sadhu, guru. Then first coming, that is called knowledge. That is called theoretical. Então a ciência espiritual também fala que primeiro você, quando você começa a ouvir do mestre espiritual do guru, você vai aprendendo um conhecimento teórico primeiro. Then, with the association of sadhu and guru, then realization, realization will come. Mas se você continuar ouvindo do mestre espiritual, seguindo as instruções do mestre espiritual, você vai desenvolver essa vivência transcendental do conhecimento. O nome disso é Vijnana, isso vai vir. Nayanatma pravachana labbho, na medhaya, na bahuna suteno, jame vaise vinute teno labbho. Our Upanishad very clearly explained this way. Because these spiritual things, you cannot realize just your own endeavor. As Upanishads explicam que essa vivência, realização transcendental, vem pela misericórdia. Quando Deus, o próprio Senhor Supremo, resolve se manifestar no seu coração. Afinal, essas coisas transcendentais não são possíveis de serem alcançadas com a mente material, nem o intelecto. But spiritual things we have to realize with, by the causeless mercy of spiritual master and Lord. Através do Guru and Bhagavad Kripa. Através do nosso próprio esforço, não tem como a gente alcançar a realização transcendental de Deus. Isso vai vir através da misericórdia do mestre espiritual e de próprio Senhor. And sometimes knowledge creates the ego, ahankar. O que acontece muitas vezes também é que o conhecimento, a pessoa tem muito conhecimento, desenvolve um ego, um orgulho muito grande. We see in our ancient history, Ravan, you know, did you hear the name of Ravan? Na história antiga da Índia tem uma pessoa, uma personalidade, o nome dele era Ravana. Vocês conhecem, já ouviram falar de Ravana? Foi Ravana, em Ramayana, né? You heard Ramayana, né? Já ouviram falar do Ramayana, o épico da Índia? Ramayana, o épico. Ramayana. Já ouviram falar? Who kidnapped Sita with the consort of Lord Ramachandra. Então, Ravana era essa grande personalidade desse épico, o vilão, que ele fez o quê? Ele raptou Sita, que era a esposa do Senhor Ramachandra, do próprio Senhor na Terra. He was very powerful. Ravana, demon, he has vast of knowledge also. Ravana, ele era muito poderoso e ele era muito inteligente, ele tinha muito conhecimento, era um demônio, mas ele tinha muito conhecimento das escrituras. And he had power, he had many mystic power. Inclusive, ele tinha muitos poderes místicos. But finally, he killed by Ramachandra. Apesar de ter tanto conhecimento e tanto poder místico, no fim desse épico do Ramayana, ele foi morto por Ramachandra. So we see many demons, not only one, many also in our scriptures explain. Most of the demons, they have vast of knowledge of it. Is it true? Na história da antiguidade da Índia, conta a história de muitos demônios. Na verdade, tinham muitos demônios,
pessoas demoníacas que elas tinham muito conhecimento, é. Muito conhecimento mesmo, mas eram demônios. Ravan, Kumbhakarna, Hiranyakasipu, Hiranyakasipu, they are not ordinary persons. Então, o exemplo é Ravana, o outro é Kumbhakarna, também tem Hiranyaksha, Hiranyakasipu, que eram pessoas que não eram nada ordinárias. É. They have vast knowledge also. Possuíam um vasto conhecimento, vastíssimo. But they committed offenses, lotus feet of Lord. Só que também acabaram cometendo ofensas aos pés de lótus de Deus. É. For this regard, they killed by Lord. Por isso que no fim eles foram mortos pelo próprio Senhor. So that means I want to say this: knowledge is not enough. Por isso que eu queria falar para vocês o seguinte: conhecimento não basta, não é o suficiente. And knowledge just also discriminate what is good and what is bad. O conhecimento vai te ajudar a discernir o que é bom do que é ruim. And this is good or this is bad, discriminate. Você ter esse discernimento, né, do que é bom, o que é ruim, isso o conhecimento vai te ajudar. But began that we get realization. That is the spiritual science discourses how we realize about him. Contudo, Vijnana, que é o conhecimento transcendental, realização, você sentir esse conhecimento, isso na verdade é a ciência espiritual que vai explicar como alcançar isso. In this material world, many persons, they are giving so nice lecture. Nesse mundo, many philosophies, they are speaking. Nesse mundo, tem muitos palestrantes nesse mundo, né? Pessoas que vão dar palestras maravilhosas sobre vários assuntos por 2 horas. And enchanted the heart of the audience. Palestrantes, né? Muito maravilhosos, incríveis, que vão cativar toda a audiência, o público. But he has no realization. Carisma, mas essas pessoas não têm realização, não têm verdadeiro sentimento transcendental do que elas estão falando. For this regard, they fall down. Por isso que essas pessoas acabam caindo da posição deles. Spiritual sense, you have realization, anubhuti, feeling about Lord, you will never move. A ciência espiritual fala que se você tem conhecimento transcendental, anubhuti, você tem um sentimento transcendental, realização, você nunca vai cair. And how those so means our spiritual science discourses these things, how to realize about him. Portanto, o que a ciência espiritual vai discutir? A ciência espiritual vai falar para a gente como a gente pode obter essa realização acerca de Deus, for sentimento this, prático. From this regard, our Shastra very clearly explains, Tasmad Guru Prabhadde Jigasu Sri Uttamam Shabde Pari Chanishnatam. The three qualifications of that self-realized person. Então, como é, você deve se aproximar de uma pessoa que tem a autorrealização espiritual. E você deve chegar até ela com 3 atitudes. He has knowledge about the scriptures. Então, essa pessoa que tem autorrealização, ela vai ter 3 qualidades. A primeira, ela tem muito conhecimento das escrituras. É. Second, he has detached from the enjoying the material sense gratification. Então a segunda qualificação é que ele é totalmente desapegado das coisas materiais. And, or third, realization, ou não? E a terceira qualificação de um santo autorrealizado é que ele tem anubhuti. O que é isso? É autorrealização. That means he has vast of knowledge in the scriptures, sabda brahma gyan. E também ele vai ter conhecimento muito vasto sobre as escrituras. Chave da Brahma again. Knowledge is there. But he has also realization. Então, essa pessoa santa, ele tem conhecimento, sim, mas também tem a realização transcendental. If he has no realization about Lord, you cannot get any benefit. Quem não tem realização sobre Deus, quem não conhece de fato Deus de forma transcendental, não pode, na verdade, você não vai, ele não vai conseguir, ele não vai conseguir te dar nenhum benefício espiritual. So spiritual science means spiritual science discourses these things. You have to approach this person who has a realization only. Então a ciência espiritual vai falar que a gente tem que se aproximar dessa pessoa que tem
conhecimento, que tem realização transcendental. Anubhuti. So how we realize these things, spiritual things? E como podemos obter essa realização espiritual? Need his mercy. That is his called kripa. Você precisa da misericórdia desse santo. And simply if you chant holy names, Hare Krishna, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Chant holy names, then spiritually realizes and will come. Por cantar os santos nomes de Deus, pouco a pouco essa auto-realização vai vir. We are discussing. And this is the process, step by step. Adu Shraddha, Sadhu Sangha, Bhajana Kriya, Anartha Nivritti, Nishtha, Ruchi, Asakti, Bhav, and this is the stages. E existem vários estágios da auto-realização, né? Como a primeira fé, Shraddha, Sadhu Sangha, Bhajana Kriya, você começa a fazer a sua prática espiritual, Anartha Nivritti, você vai se livrar de tudo que é indesejável, Nishtha, vai ficar bem firme, Ruchi, com muito gosto, Ashakti, apego, Bhava e Prema, e aí você vai alcançar o amor divino transcendental. Spiritual thing, that is the fundamental things, that is called faith. That faith is called, what is called? Authentic Shraddha. Unflinching faith. Mas a base, o fundamento de toda a nossa prática espiritual vai ser a fé que a gente tem, a fé. Então, a fé inquebrantável, uma fé inabalável. As I will ask to go to Kanda Kanda Idi Pran, Tathabi Vadane, Nath Hari Vadana. If my body cut in pieces, I'll never give up. Como Srila Haridasa Thakura, um grande santo, que ele tinha fé, ele dizia o seguinte, que ele, o corpo dele podia ser cortado em pedaços, mas ele nunca ia parar de cantar os nomes de Deus, Hare Krishna. This is very important. I mean, faith. Do or die. Então isso é muito importante. Você tem uma fé, uma muito grande de fazer, é fazer ou morrer. This life, I have to perform bhajan and sadhana. Then my life will be successful. Você ter essa fé, essa determinação de que nessa vida eu tenho que fazer a minha prática espiritual. Bhajan e sadhana, eu preciso praticar, a minha, fazer a minha prática espiritual e assim a minha vida vai ser exitosa. Because I already told, this human life is very, very real. The human life. And only in the human life, you can practice that devotion and service to Lord. Porque como eu estava falando, essa vida humana é muito rara e só como em ser humano, a gente pode praticar exatamente uma vida espiritual e alcançar o Senhor Supremo, Bhajan e sadhana. You can stay with your family's member, no harm. But you have to practice devotional service to God. Você pode continuar vivendo com a sua família, não tem problema nenhum. Mas você deve praticar o serviço devocional ao Senhor. This is very important in our spiritual life. Isso é algo muito importante na nossa vida espiritual. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Thank you. I will not take too much of your time. Time is over. Eu não quero tomar mais muito tempo de vocês. Obrigado, já está tarde. Obrigado. If you have any question, and you can ask few minutes, then they will serve prasad which is offered to Lord. Se vocês tiverem, algum de vocês tiver alguma pergunta, vocês podem fazer uma pergunta por alguns minutos. E aí a gente, a próxima parte agora é o quê? A gente vai ser servido para vocês, todos nós, o jantar, que é um alimento vegetariano oferecido a Deus. Thank you. Obrigado. Have you any questions?
lhe dar o que ele conseguir. Alguém tem alguma pergunta, qualquer dúvida? Alguém fazer uma pergunta? Vou errar de você. Pode fazer a pergunta. Pode falar. Hã? Ninguém tem nenhuma pergunta? Você? Ninguém tem nenhuma pergunta sobre espiritualidade, sobre a palestra? I will ask a question. Se ninguém fizer uma pergunta, vai ser eu que vou fazer outra pergunta para vocês. What is your name? Qual o seu nome? Lies. Whose name? Your name or soul's name? That's the name my mother gave me. Your mother gave you? Whose name? Your body's name? I still don't know. I'm searching for it. This is true. But what is the name of the soul? They don't know. Do you want to know? Yeah. How do you know? Well, I'm trying to work on my spirituality and then it's... How do you know about your soul's name? I don't know. This is true. Your body's name. Just you told, your parents gave what name? Laís. Laís. This is your body's name. Laís é só o nome do seu corpo, né? Que seus pais te deram esse nome. Mas como saber o nome da sua alma? Como descobrir? But what is the name of the soul? Qual é o nome da sua alma? In this material world, anything exists. We also recognize this name. Nesse mundo, tudo que existe, a gente dá um nome. Is it true? Não é mesmo? We are giving this name. We are saying water. We are saying earth, we are saying air. Many things are saying this. Tudo tem nome, né? É a terra, é a água, é o ar. And this body also changing, always. O nosso corpo está sempre mudando. And every second, every moment, all our body also change. A cada segundo, a cada instante, nosso corpo está em constante mudança. This is true. Não é verdade? You can take your own photo when you are 19. Tira uma foto sua de quando você tinha assim. Pega uma foto quando você tinha 18 anos. Very nice, beautiful photo, 19. Very youth. 19. Então você com 18 anos, né? 19 anos. Muito belo, na flor da idade, juventude. And when you will become opposite, remember? 91. Take another photo. Então tira uma foto sua aos 19 anos e outra quando você tiver contrário, em vez de 19, 91 anos. Vamos ver a diferença. You can recognize yourself. I am the same person. Você não vai nem conseguir reconhecer que você era a mesma pessoa. All this body changing also. Porque o nosso corpo está sempre mudando muito. I am saying in this material world, everything is changing. Nature. A natureza desse mundo é que tudo está sempre se transformando, sempre mudando. Weather changing. O tempo, né? O tempo está sempre mudando, né? O clima. Changing or not? Não é mesmo? O tempo, como é que está? But Atma soul, that is eternal transcendent. Already I told, Atma never change. Já a alma é transcendental, ela nunca muda. Falei antes. Just you don't know about your soul. Só que você não conhece a sua alma. So just tell yourself, you have to recognize, you have to realize yourself, who am I? Portanto, você tem que realizar, você tem que saber quem é você. How do you realize these things? Como simple. Descobrir quem é você? After my class, you can return back your home. Então, eu queria falar o seguinte, para você saber quem você é, faz o seguinte, é muito simples. And sit in one and your room. Close windows and doors and alone. Hoje, depois aqui desse evento, aqui da minha aula, voltem para casa de vocês, para sua casa, sente-se em nosso quarto com a luz apagada e sozinhos. And close your eyes. Fechem vossos olhos. Then you ask yourself, who am I? E aí se pergunte, quem sou eu? I am this body. Sou esse corpo? I am this mind. Sou esta mente? You ask yourself, then automatically the answer will come. Perguntem-se a si mesmos. Se vocês fizerem estas perguntas, a resposta vai vir no âmago do coração de vocês. You ask yourself,
then automatically answer will come. Perguntem-se a si mesmos e automaticamente a resposta virá. That is called self-realization will come. Isso é auto-realização que você vai sentir. When your inquisitive mood will come, that time, then you can discover yourself. Quando você tiver esse mood de indagação, de querer descobrir, você naturalmente vai chegar na resposta, na descoberta de quem você é. One small boy, he was sitting under the apple tree. Tinha um menino que estava sentado embaixo de uma macieira. And one by one, the apple falling down. E ele via as maçãs caindo uma a uma da árvore. And he noticed why this apple, ripened apple, and also falling down in straight 90 degree angle. E ele reparou, ele viu que a maçã caía no ângulo de 90 graus reto da árvore para o chão. Nowadays, all we are also looking, watching. Is the mango or apple falling down and 90 degree angle. Todos nós também observamos isso, não é mesmo? Como as frutas caem no ângulo de 90 graus. But that small boy, he thinking why this ripened apple falling down and straight under the 90 degree. Contudo, esse menino, ele pensou, por que dessa fruta cair no ângulo 90 graus? Por que cai reto no chão? Many years of thinking and also research about this subject. E ele ficou muitos anos pensando e procurando a resposta. And then finally he realized, oh, this is called the law of gravitation. No fim das contas, esse menino, ele chegou numa resposta. Por que a fruta cai reto? É o quê? A lei da gravidade. Who is that boy? Quem era esse menino? Isaac Newton, né? Todos vocês, né? Um grande patrão da ciência. In the same way, if this inquisitive mood will come, who am I? I am not this body, I am this mind. So who am I? And why have I in this material world? Então a gente deve ter esse modo de indagação, querer saber, se perguntar, quem sou eu? Eu sou o corpo, eu sou a mente, eu sou a alma. Por que eu estou neste mundo material? And where have we come from? De onde eu vim? And where will I go? Para onde eu vou? When you give up this body, you have to go. Porque na hora da morte, todos nós vamos ter que ir, não é? And you have to inquire yourself. That then automatically you get the answer. Você deve se perguntar a si mesmo. E se você fizer isso, você vai naturalmente obter as respostas. Otherwise, just eating, sleeping, defending and meeting and waste this time. Se você não fizer isso, você vai passar a sua vida em vão, apenas a se alimentar, a comer, a dormir, a se defender. And just coming, going in this way. Você vai passar a vida assim, vidas e vidas, encarnando, reencarnando, em vão. So we discuss these things, spiritual things. You have to inquire yourself. Então a ciência espiritual é isso. Você tem que primeiro perguntar a si mesmo sobre quem você é. That's what this is our scripture. Athato tatto jiggasa. Therefore, inquire about philosophy. A nossa ciência espiritual diz, a filosofia, que primeiro a gente deve, portanto, se perguntar sobre a filosofia espiritual. Science means this way. How to inquire. Ciência é isso. Ciência é você se perguntar, se indagar. Hare Krishna. Hare Krishna. Hare Krishna. Krishna Krishna. Hare Hare. Hare Rama. Hare Rama. Rama Rama. Hare Hare. Thanks. Obrigado. Hare chant holy name and be happy. Thank you. Obrigado, todos vocês devem cantar. Devem cantar esse santo nome e assim serem felizes. Tomem Mahaprasada também, vai ser servido para vocês jantar. Good Priman. Jai Shri Rama Prasad Ki Jai.
Gente, por favor, todos venham receber um docinho indiano da mão do guru, abençoado, muito gostoso. Vem aqui experimentar, ele vai distribuir pessoalmente para cada um pouquinho na mão. Um docinho indiano muito especial. Temos várias revistas e livros também. Sim, vai ter jantar para todo mundo, gente. A gente vai servir um pratinho para vocês. Quem quiser receber atenção, quem quiser receber um rosário, que é uma japamala, para cantar todos os dias esse mantra, 10 minutinhos à noite, de manhã, quem quiser, vem aqui que Gurudeva pode dar para vocês, é gratuito, de graça. Ele pode dar para vocês, é um rosário, uma japamala, para vocês meditarem todos os dias. Quem quiser, só vem aqui falar com a gente. Ok, everybody come. Todos venham, por favor, receber o docinho.